Bom, então todos bem-vindos aqui novamente ao auditório, nesse terceiro e último dia do nosso encontro, que tem sido surpreendente de várias maneiras. E dando continuidade aqui à programação do nosso segundo CIPA, é uma alegria abrir a mesa de hoje, nomeada aqui Outras Imagens. Outras imagens, não apenas porque esse empreendimento de catalogar ou rotular os diferentes tipos de imagens e grafias que povoam a antropologia tem sido objeto desse seminário e colocado em questão nesse seminário, né, esses rótulos e classificações, mas porque os trabalhos reunidos nessa mesa possibilitam visualizar e compreender esse prolongamento que o seminário tem conferido às discussões que envolvem imagem e pesquisa na antropologia. Então, hoje, como a gente tem aqui na programação, teríamos três apresentações previstas. Infelizmente, a Iracema Dulley, que seria uma das apresentações de hoje, teve um problema de saúde na família e ela ficou impossibilitada de vir e pediu gentilmente se alguém poderia ler o paper dela. Então, eu vou fazer isso por fim, né, ao final das demais apresentações, então só para deixá-los por dentro da organização da mesa. Então, teremos aqui hoje, a começar por duas apresentações, né, o Oscar Guarin, é doutor em Ciências Sociais pela Unicamp, pesquisador do Lágrima e coordenador do Sensolab, que é um laboratório de experimentações em ciências sociais da Pontifícia Universidade Javeriana, na Colômbia. Em seguida, temos um trabalho aqui feito por Rose Satiko G. Hikiji e Jasper Chalcraft, que, infelizmente, também não pôde estar hoje, e com quem a Rose desenvolveu a reflexão que vai nos apresentar, e também o filme que se chama Tabuluja, que está, inclusive, compondo a nossa mostra de filmes, que acontecerá hoje às 18 horas. E a gente tendo tempo aqui nessa mesa, né, a depender aqui da nossa organização e também da fala da Rose, a gente tem a possibilidade de fazer uma apresentação desse filme também nessa mesa, que está absolutamente relacionada com o paper que vai ser apresentado. O filme tem 10 minutos, então a gente vai conseguir ter essa visão mais abrangente do tema da pesquisa apresentado pela Rose. Então, agradeço, Oscar e Rose, por estarem aqui, né? E também a Iracema, que enviou um paper inédito e bastante interessante para essa mesa, que a gente vai poder conhecer ao final das apresentações. Então, obrigada. Bom dia para todos e todas. Eu agradeço, antes que nada, o convite da Fabiana, da Sueli, das colegas do Lágrima, dos outros laboratórios de pesquisa, né, pelo convite. É bem grato voltar para casa, né? E o que eu vou apresentar, na verdade, é um projeto que surgiu numa ideia de pós-doc, né, e que depois virou um projeto já de pesquisa que as temporalidades da burocracia acadêmica fazem com que agora o projeto já tenha mudado na minha cabeça, né? Embora esteja no papel, né? Na verdade, ele está começando até agora. Então, o que eu vou apresentar hoje são algumas questões que a gente está começando a pensar. A ideia, então, é colocar essas questões para vocês me ajudarem a pensar também. Porque são muitas coisas, eu estou tentando cercar, né, o futuro, né? E já esse é um problema bem complexo, né? Então, assim, rapidamente, o que é o projeto de Imagens do Futuro, né? Surgiu a partir de uma experiência que eu tive no LabJOR, trabalhando com mudanças climáticas, né? Daí me aproximei dos problemas que trazem para as ciências sociais toda a questão do Antropoceno, né? As mudanças climáticas, o Antropoceno, e como a irrupção das mudanças climáticas envolvem uma transformação do tempo das ciências sociais, né? Ou seja, o que acontece? Eu sou historiador, né? Então daí dessa veira eu estou tentando pensar a questão. O tempo longo do Braudel, que é assim, a estrutura, o tempo do Braudel, né? Aquela longa duração, média, curta duração, né? É bem interessante, porque é uma estrutura que organiza toda a narrativa histórica, né? Tem um tempo longo que cambia muito lento, né? Que é a paisagem, né? A geografia, o espaço, né? E tem o tempo curto dos acontecimentos diários, né? É isso que eu estou achando que no Antropoceno tá voltando, né? Tem uma reviravolta ali no tempo, né? Porque as estruturas geológicas, geográficas, a paisagem está mudando muito mais rápido do que as estruturas sociais, né? Então, ali tem uma desface interessante, né, para começar a pensar a questão. Isso me levou, então, para um encontro com umas imagens, né, que são as imagens dos modelos climáticos, né, que, na verdade, elas são imagens técnicas, começam sendo gráficas, né, que envolvem algumas questões interessantes, né? Essas são as primeiras imagens que eu comecei a encontrar, né? Ninguém entende nada, eu também não sei que, mas é interessante porque aqui a cor começa a ter uma tradução para gente, né? A cor vermelha é o perigo, né? A cor azul é a normalidade, né? É essa como a primeira impressão que eu tive lá, né? Mas eu comecei a encontrar uma questão aí muito mais interessante, e é estas questões, né? Que é a emergência do futuro aqui, né? Aqui começam a aparecer dados do futuro. Então, essas imagens, então, são prospecções, são dados. Por enquanto, são gráficas aqui, né? Mas elas começam a se transformar em umas coisas um pouco mais surrealistas também, né? Começam a pegar cores, começam a pegar formas, né? Que são essas imagens? Na verdade, a primeira questão, né? São imagens, né? Eles são dados, e são dados traduzidos em visualidades, né? Ou seja, elas são medições de temperaturas, de emissão de gases, sei lá, um monte de medições, muitas, né? Climatológicas, que são passadas por um algoritmo, né? O algoritmo, o que faz? Mistura essas informações e o algoritmo prospecta, né? Ele faz cálculos e, segundo as condições, ele vai prospectando a informação para o futuro, né? Essa questão começou a ficar ali, né? Porque depois eu comecei a encontrar outro tipo de... Aqui tem outra imagem, né? Eu também não sei o que é essa imagem, o que representa, mas eu fiquei instigado com as cores, com a... aqui dá para perceber que tem um ponto de equilíbrio e tem uma fuga aí, ou desequilíbrio, né? Mas tem muitas representações desse tipo, né? São imagens muito técnicas, são imagens feitas para os cientistas, né? Os cientistas que conseguem traduzir essas imagens, conseguem ler elas, né? Mas o interessante é quando começa aqui estão as comparações, né? Não é que umas evoluem em outras, né? São simultâneas essas imagens. Só que acho que a diferença é a utilidade dessas imagens, né? Essas imagens vão para cientistas, né? Que eles conseguem ler, conseguem interpretar os dados, tá? né? Mas começam a aparecer umas outras imagens, né? Essa é uma imagem do aquecimento do oceano para os próximos 100 anos, né? Na verdade, é um fotograma que eu peguei, porque as imagens são ainda mais interessantes, né? Elas são... Nossa, não vai ter movimento aqui. Nossa, que pena. Ah, tá. Então, essa imagem é da evaporação da água, né? E aqui começa a acontecer uma coisa interessante, porque aqueles dados, aqueles números, né, que a gente via, aqui começam a tomar formas. A geografia, principalmente, né? Elas começam a ser passadas para a visualidade através de uma interface, né? A interface, o que é? É uma humanização dos dados, né? Se a gente tirasse a interface, o que veria? Assim como na Matrix, né? Só números, números que não conseguiriam materializar a informação, né? Então, os cientistas começaram a desenvolver uma visualização gráfica desses dados, né? Mas, nesse caso, também, a interface começa a convertir, trazer a realidade para essa imagem, né? Traduzir esses dados e colocar esses dados num cenário próximo para a gente, né? Que age aqui a questão geográfica, né? Vamos ver a seguinte. Essa é ainda mais sofisticada, né? É sobre o aumento do nível do oceano, né? Vocês estão vendo o passo do tempo, aí, a prospecção para 50 anos. Isso. Então, que é bem longo e bem catastrófico, né? Mas o que é interessante aqui, então, né? A primeira questão é isso, né? Como esses dados se transformam em formas e essas formas como se traduzem em visualidades aqui, né? Mas a outra questão bem interessante é a irrupção do futuro mesmo, né? Então, aí apareceu a primeira questão que surgiu da ideia do projeto, né? E é o futuro que a história está narrando aqui, né? E é uma paradoxo. O futuro tem história, né? Ou qual é a história do futuro, né? Porque aqui já tem uma determinação desse futuro, né? Aqui estão falando do que vai acontecer, né? Então eu fico instigado que como é que a ciência consegue falar do futuro e como ela produz esse futuro, né? E como ela prospecta e como ela vai criando aqui esse futuro, né? Então interessante por uma parte, é a questão da visualidade dela, né? A inserir esse tempo, que, na verdade, não é um tempo, uma prospecção de dados, né? Num cenário geográfico que constitui uma realidade, né? Uma aproximação, uma questão bem mais próxima, né? Então, também tem uma questão aqui interessante dentro dessas imagens, né? Porque essas imagens são processadas por algoritmo. O algoritmo, o que é, né? O algoritmo é um dispositivo, né? Matemático, que ele introduz prospecções, né? Ele o algoritmo faz qualquer coisa. A gente está no mundo do algoritmo, né? Tudo tem algoritmo, o Facebook, o e-mail, sei lá, né? O telefone mesmo, né? Só que o algoritmo, né? Então cria essas imagens que na verdade não são representações por uma questão, né? Elas envolvem o número, né? Elas invocam uma verdade só, a do número, né? Então, não são representações na medida em que o número é presença, né? E não ausência. Então, o número está ali presente, está criando essa questão. Essa é uma das primeiras questões que a gente encontrou aí. A outra é que essas imagens são realizadas por aparatos de análise de dados, né? E ali o estruturador do processamento é o algoritmo. E nesse sentido é o algoritmo que cria o futuro, né? O algoritmo é esse dispositivo, né? E outra questão também interessante é a posição do espectador ali nessas imagens, né? Porque o espectador especta. Na verdade, ele está assistindo uma coisa que afeta ele, né? Mas na qual ele não está, né? A gente está assistindo de fora, é um observador externo, né? Nessas imagens todas do aquecimento global, por exemplo, não tem imagens do nível do mar, do nível da terra, né? Tudo é desde o espaço, né? Então, é bem interessante, porque quando a gente começa a perceber o que está acontecendo, né? A gente vai para Marte, por exemplo. Já é uma questão, uma meta da humanidade ir para Marte, né? Todos vamos para Marte. Começa a ficar interessante esse olhar, esse enxergar de fora do planeta, né? É uma questão aí bem para pensar. Mas assim, então, como repensar essas imagens, né? Daí, então, eu fiquei instigado com imagens do futuro, né? Tem no passado imagens do futuro, né? Tem muitas, né? Então, eu só trouxe algumas para pensar aqui. No século XIX, nos finais do século XIX, tem assim uma explosão de imagens do futuro, né? Essa imagem, por exemplo, é de Albert Robida, que ele foi um desenhador que ele ilustrou muitos livros de Júlio Verne, né? Mas ele também fez para várias outras publicações, né? Então, o que é? Uma cena cotidiana do século XIX, as mulheres num duelo de esgrima, né? Mas o público está assistindo desde o ar, né? Ali está, esse é o futuro que está chegando lá, né? Tem essa outra que de uma fábrica de chocolates Hildebrand, né? Que é alemã, que também tinha umas postais pequenininhas sobre o tema do futuro, em 1870, né? Então, aí está... na verdade, é o chão reemplaçado por água, na verdade, né? Mas assim, a ideia de voar, de navegar, de ir onde o homem não conseguia ir, é uma questão assim, central, né? Mas eu queria ficar nessa seguinte. Ah, não, essa é outra dos chocolates Hildebrand, né? Aqui tem uma televisão primitiva, né? O telefone, sei lá, né? A comunicação é uma questão ali também muito presente, né? A questão da comunicação, que é por isso que queria trazer isso, né? Essa é uma imagem de Jean-Marc Côté, que é um desenhador que fez umas postais para uma caixa de cigarros, uma fábrica de cigarros, em 1899, né? E eu queria trazer essa imagem porque ela é muito próxima da gente, né? É interessante porque, na verdade, é um espelho como imagem, né? E ela fala muito do que a gente está vivendo agora. E essa foi uma questão que começou a ficar ali, né? Como o futuro do século XIX tem uma aposta, né? São umas imagens muito otimistas do futuro, né? O futuro vai ser tecnológico, a tecnologia, a técnica vai é o que está mostrando ali, é o que está aparecendo, né? As relações sociais vão continuar igual, né? Aqui tem, por exemplo, o criado do futuro, né? Está chegando lá com as coisas, sei lá, né? A gente tem tudo aquele negócio sofisticado da tecnologia, né? Mas o interessante, né, é uma tecnologia com imaginação. É a imaginação prolongada no tempo do que vai vir, sei lá. E o que também resulta interessante, muito interessante, é que, nossa, é um celular, né? Eles já viam o celular assim na questão. Tem um professor, ele chama Richard Bradbury, né, da Universidade de Essex, acho que é. Na Inglaterra, no Reino Unido, né? Que ele estuda um pouco a tecnologia, a história da tecnologia e o desenvolvimento da ciência, né? E ele tem uma hipótese muito interessante, né? E é que não é que no passado o futuro previu, né? Pronosticou o nosso presente, né? Mas é o contrário, né? É que todos os aparelhos que a gente tem, que a gente está conhecendo, são aparelhos que tomam as formas do passado, né? Então, ele tem dois exemplos assim bem significativos, né? A questão da inteligência artificial, que surgiu numa feira internacional nos anos 60, nos finais dos anos 60, que apareceu como uma questão importante, né? A máquina que consegue pensar sozinha, né? Mas ele mostra como isso é uma questão que vem desde os bonecos mecânicos do século XVII, né? Uma questão que está ali, né? E que a tecnologia se aplicou para isso, né? E outro exemplo interessante, por exemplo, o astronauta, né? As imagens dos primeiros astronautas que saem do espaço, né? Os vestidos deles, as formas, né, aparecem nos começos do século XX. Mas os vestidos dos astronautas são muito parecidos com esses, né? Então, é uma questão de que o presente, né, tira do futuro passado. É uma questão mais ou menos assim o que ele traz, né? Mas o interessante aqui é que o futuro do século XIX, né, é um futuro da imaginação, da ficção, né, da ficção científica aparece ali, né, e o futuro está pensado em relação a essa imaginação, né? Daí eu dei uma olhada muito rápida também, não foi uma coisa sistemática. Está começando o projeto, né? Só trazer essas imagens para instigar, assim, para provocar, né? Essa é uma pintura do final do século XVI, né? De Bruegel, chama O Triunfo da Morte, né? E é uma cena do juízo final, né? É o fim do mundo no século XVI. Né? É interessante, porque essa pintura, né? Essa pintura, na verdade, é uma... Ela se envolve num movimento estético, né? Na Europa, que surge a partir das epidemias, né? Da peste negra, aquela atitude desse negócio, né? Desde 1368 aparece uma temática com uma morte assim muito forte, a dança macabra, né? A macabra que são os cadáveres apodrecendo mesmo nas representações, né? Então não é uma morte digna, não é uma morte salvação, sei lá. Mas o interessante aqui, então, também tem outras coisas, e é que assim, é um exército de mortos, né? Os esqueletos que estão, né? Que tá invadindo uma cena da vida cotidiana, né? Aqui ainda, por exemplo, tem a mesa com os platos, né? E as cadeiras estão voltadas, né? E todo o pessoal foi surpreso pela morte, né? Chegou, apareceu, né? Tem também aqui interessante que tá a desolação aqui, né? Os vulcanos, as campanas do fim do mundo, e sei lá, né? É uma cena bem interessante porque o futuro nesse momento, né, é o apocalipse. Esse é o futuro, né? O futuro não é um futuro de fim, mas de salvação ao mesmo tempo, né? Tem o juízo final onde você vai conseguir salvar ou ficar no inferno mesmo, né? Mas tem essa questão, né, da salvação, né, que resulta muito interessante quando a gente compara isso com quando traz as imagens, quando traz as questões para pensar nessas imagens, né? De novo. Por quê? Porque o primeiro é que aqui não tem pessoas, aqui não tem conflito social, aqui não tem consequências econômicas, culturais, né? É só o planeta, o clima, né, transformando tudo. Mas isso, ao mesmo tempo, envolve uma questão bem complexa, né? E é o que acontece com as pessoas que estão morando lá, né? O que vai acontecer com as pessoas, né? E isso me leva para uma primeira questão assim que eu quero colocar e que eu quero compartilhar e receber retorno também, né? E é porque são poderosas as imagens dos modelos climáticos. Que é o que faz poderosas essas imagens, né? Eu estou pensando que uma primeira questão é que elas estão antecipando o futuro, né? E essa ideia de que a ciência consiga antecipar o futuro é bem interessante, porque o futuro sempre tem sido uma questão instigante, né? E tem outras formas de apropriar, de interrogar esse futuro, né? Então, essa é uma questão que me leva para outra. O que faz poderosas as imagens de um modelo, né? Porque esses são modelos, né? Modelações, né? Mas pesquisando assim no RAE, né, no dicionário da língua espanhola, da Real Academia da Língua Espanhola, encontrei que um modelo, na verdade, é um arquetipo, o ponto de referência para imitar ou para reproduzir, né? Então, o que encontro aqui é que o modelo tem duas temporalidades. Um modelo de prospecção no futuro, né? Ele vai servir para produzir outras coisas, as mesmas coisas no futuro, né? Mas, ao mesmo tempo, ele é um padrão. É um padrão que ele modela hacia o passado, né? Através da imitação, né? Então, o modelo é uma questão que vai para o futuro e vai para o passado ao mesmo tempo, né? Então, aí surgiu a primeira questão é aquela das imagens mesmo, né? Aquela pergunta pelas imagens, pelo que está aparecendo ali, né? Mas surgiu uma segunda questão, né? E é o dispositivo de produção desse futuro, né? Que é aqui esse dispositivo, né? O algoritmo, essas imagens são muito interessante. O algoritmo até os anos 50 funcionou como um dispositivo binário, né? 1, 0, né? Que é a base da computação clássica, né? Mas dos 50 surgiu um algoritmo diferente, uma forma de processar dados muito diferente, que é o que chama o algoritmo genético, né? Que é o algoritmo genético? Então, ela está muito ligado com a biologia, né? E com a genética, a partir de novas teorias que falavam que, na verdade, a evolução é uma transformação, né? Mas essa transformação não é uma continuidade no tempo. Não é que o pai tem... está diminuindo o tamanho do ouvido, da orelha, né? E que o filho vai ter mais pequeno e assim, né? Não, a progressão genética ela dá saltos temporais, generacionais, né? Não é contínua, ela pula gerações inteiras, né? E a mutação genética aparece em 2, 3, 4 gerações depois, né? Então, o que faz esses algoritmos genéticos? Eles introduzem um dado errado, né? Esse dado errado vai produzir mutações na informação, mas os programadores que programam, né, não vão saber onde que esse dado errado vai transformar a informação, porque é a introdução do azar, né? Do azar chama, né? Acaso. Azar é outra coisa, né? Do acaso. A introdução do acaso no controle da informação, né? Mas é um acaso controlado também, né? Porque tá no esquema da programação do software, tá, né? Então, essas prospecções introduzem o acaso ali, né? O acaso está presente nessa questão. Essas são algumas das questões que começaram a surgir. Então, a pergunta por o funcionamento, como é que funciona esse dispositivo e como é que a ciência legitima o seu futuro, né? Como é que a ciência consegue legitimar, falar do futuro sem ser esotérica, né? Sem virar uma questão esotérica, né? A gente já está introduzida nisso, né? A economia é a ciência do futuro, né? As prospecções dos valores, né? A climatologia, né? A gente vê como vai estar o dia, né? E tudo essa questão, o futuro já está convivendo aqui com a gente, né? Então, daí eu fiquei interessado também em outros dispositivos de futuro do passado. Não só as imagens, mas também como é que está funcionando esse dispositivo. Essa é uma pintura que eu tirei, perdi o nome, não, mas não me interessa a imagem mesmo, né? Me interessa a imagem por outra questão. E é aqui o tarot, né? Bem esotérico. O que é o tarot, né? O tarot é um baralho, né? Um conjunto limitado de cartas que tem imagens, né? O tarot tem imagens. E elas funcionam num dispositivo temporal que é a transformação do espaço no tempo, né? Ou seja, o presente tem múltiplas formas de organizar, não tem uma só, né? O tarot pode ser jogado assim, pode ser jogado dessa forma, né? Mas o que tem esse dispositivo interessante, né? Ele transforma o espaço da mesa, né? Ou do que seja, em tempo, né? Então, tem, por exemplo, sei lá, o tempo presente, o tempo presente, o tempo passado e o futuro, né? E ele está interagindo e que perdão, desculpa. A diferença do algoritmo genético que prospecta os dados, né? Aqui é uma construção de relações, né? De relações múltiplas, porque esse baralho, que é limitado, finito, né? Construi relações infinitas por múltiplas questões, né? Não é só a disposição das cartas sobre a mesa, mas também ela está em relação a uma pergunta que a pessoa faz, né? E então essa pergunta e essas relações das imagens e tudo isso, né, construem umas respostas que são abertas, né? Que são não são respostas fechadas, mas é uma forma de controle do futuro, né? É uma forma de aproximação do futuro. Tem outra que estou muito interessado em pesquisar, que é aquela da varinha que procura a água, né? Que é outra forma de se aproximar dessa questão, né? Antes disso, né? Então, a outra questão, então, que me faz pensar aqui a partir do algoritmo, né? De alguma maneira, a tecnociência, né? Na verdade, esse controle que o algoritmo, que as imagens técnicas contém elas, né? Como são dados, né? Elas dispensam o pensamento e a imaginação, né? Elas são imagens que só mostram, né? Mostram uma certa realidade, né? Uma certa apreensão da realidade da questão, né? Mas percebendo esses outros futuros, né, surge uma questão, e até que ponto, na verdade, esse futuro que aparece aqui, né, nas três tipos de imagem, é um tempo que não pode ser controlado, que a ciência pretende controlar, né, mas que é um tempo da imaginação, né? Até que ponto o futuro, na verdade, é um tempo da imaginação, né? E desde o que eu estava mostrando nessas imagens climáticas, né? Essa questão, de alguma forma, é um efeito pós-histórico, né? O futuro escapa da história, porque não tem história, né? Não é possível construir uma história do futuro, da imaginação do futuro, né? Então, o que eu estou encontrando é que, de alguma forma, o futuro é a suspensão do acontecimento, né? E tem formas de suspensão do tempo, né? Tem formas para de suspender esse tempo, né? O Berson fala, por exemplo, da espera, né? A espera é a suspensão do futuro, é uma aqui. A espera é a suspensão do futuro, né? É esperar aquilo que nunca vai chegar, né? O que em algum momento mais, ou arrependimento, né? Que é a suspensão do passado, que é a criação de um bucle, né? De volta a um tempo específico, né? Então essas suspensões temporais eu estou muito interessado em explorar um pouco mais, né? Porque aqui o que vejo é que o futuro está sendo a suspensão desse acontecimento, né? Se o futuro é um tempo da imaginação, né? Então, que outras aproximações tem tido desde a imagem com isso, né? Então, eu vou pular para aqui. Ah, nossa, não está. No século XIX, perfeito, estou acabando já. É... Cartei, que é um fotógrafo, na verdade ele é... Ali era um soldado que ficou herido na guerra. Ele foi para casa, ele começou a pegar uma câmera fotográfica, experimentar, né? E ele desenvolveu uma técnica para fotografar o pensamento, né? Então todo mundo falou, ele está doido, esse cara, né? Muitas explicações que falavam que ele, na verdade, ele colocava uma placa fotográfica na frente das pessoas. E ele fazia dormir elas e tal, e o sonho, e o pensamento, e você tem que concentrar e tal. E depois ele positivava as imagens que surgiam dali e saíam esse tipo de imagens, né? Os críticos falavam, nossa, isso não é uma questão do calor do corpo com, sei lá, explicação física, né? Que afeta a placa fotossensível, né? Mas ele sempre pensou que eram fotos de pensamento e que ele podia fotografar a imaginação do futuro, né? E é muito interessante porque aqui eu estou encontrando uma brecha aí, né? Porque na verdade é retornar esse futuro para uma temporalidade, para uma questão da possibilidade da imaginação, né? Que a ciência está sobredeterminando. Essas imagens que a gente viu, elas fazem parte de um como chama isso, de um não é um roteiro, um leque de informações que criam determinações políticas, né? Então, esses dados não são dados inocentes, não são dados por acaso, não são dados de experimentação, né? Eles estão tendo uma afetação na realidade, né? Nas definições políticas e tal, né? E aí, então, o que eu estou pensando agora é que, de algum jeito, essas imagens estão sobredeterminando o futuro, por uma parte, mas também estão colonizando ele, né? Esse futuro está sendo colonizado, está começando a ser habitado. E é interessante, porque é uma habitação de uma questão que ainda não existe, né? E essa é uma das questões centrais. E a outra, né, é como é que João Foncuberta, né, ele fala disso, né, que diante do problema do excesso das imagens, né, e do acesso às imagens, a questão, na verdade, fundamental é a gestão das imagens. Sim. E retomar, recuperar a condição política delas, né? E então, o que estou já para terminar, chegando a esse ponto, é que a questão, na verdade, é a luta forte, né? É a descolonização do futuro, porque as imagens técnicas que a gente viu, de alguma forma, elas estão invalidando a utopia, né? A utopia não é possível porque já está determinado com o aquecimento global, com as mudanças climáticas, né? Então, eu quero fazer uma terceira questão, né? Aquelas imagens, aqueles dos dispositivos. E a terceira questão é criar imagens do futuro, né? O que acontece, como a gente pode fazer isso, né? Então, a gente está numa parceria com o Instituto de Computação daqui, com um físico, né, que o trabalho dele é converter o mundo em dado, né, para introduzir as informações, né? O que acontece se a gente introduz outro tipo de informação nesses algoritmos, né? Outro tipo de futuro, outro tipo de informação que consiga produzir outro tipo de futuro. Não, não por saber do futuro, né? Mas sim por descolonizar esse futuro produzido ali, né? Então, a ideia é um pouco envenenar o algoritmo, né? Introduzir outras questões e abrir o futuro, criar esse futuro aberto, né? Porque tem parece, né, que já está determinado, né? Então, essa questão. Eu agradeço muito, muito. Obrigada, Oscar. Bom, então agora a gente passa aqui para a fala da professora Rose Satiko. Bom dia. Obrigada, Magda, Sueli, Fabiana. Obrigada pelo convite e também pela oportunidade de estar acompanhando todos esses dias aqui, que eu estou achando uma experiência muito enriquecedora mesmo. Bom, esse trabalho, como a Magda disse, é resultado de uma pesquisa que eu realizo junto com o Jasper Chalcraft, que é um pesquisador do Instituto Universitário Europeu, e é uma pesquisa que se chama Ser, Tornar-se Africano no Brasil, Fazer Musical e Patrimônio Cultural em São Paulo. Patrimônio Cultural Africano em São Paulo. É uma pesquisa que vem sendo desenvolvida junto ao projeto temático O Musicar Local, que é uma parceria entre a USP e a Unicamp, o Instituto de Artes daqui da Unicamp, com a professora Suzel Reilly. Essa pesquisa aborda, de uma forma mais ampla, a experiência da imigração africana no Brasil, especificamente em São Paulo, a partir do contato com artistas provenientes de países como República Democrática do Congo, Moçambique, São Tomé e Príncipe e Togo. A imigração africana para o Brasil não é tão numerosa, claro, quanto a europeia, para a Europa, por exemplo, mas tem crescido significativamente nos últimos anos. Os dados oficiais dos anos 2000 são de cerca de 1.000 imigrantes africanos regularizados vivendo no país. E em 2012, esse número cresce 30 vezes, tem cerca de 30.000. Mas a gente sabe que esse número é muito menor do que os números reais, porque eles contam só os imigrantes regularizados, né, legais. E tem um número gigante de imigrantes não regularizados ou aguardando a regularização. Hoje eu vou apresentar um dos nossos amigos africanos, o artista congolês Tshambui Ueto. O país recebe o seu corpo, mas a cabeça não. A bagagem que eu trouxe aqui para o Brasil, ninguém olha. Com poucas palavras e uma composição simples de objetos, mala, juta, corda, terno, Tshambui realiza sua performance durante o 7º Fórum Social Mundial das Migrações, que ocorreu na cidade de São Paulo em agosto de 2016. Como de outras vezes, o Tshambui nos convidou a participar de sua obra com as nossas câmeras de filmar e fotografar. O visto e o invisível não são uma dicotomia simples na obra do Tshambui. Ele nos dá a ver o que a sociedade que o recebe invibiliza. Pode apagar a luz aqui, acho. E o faz por meio do que a gente está propondo pensar aqui como quimeras, criaturas ambíguas, semiformadas, tão imperfeitas quanto as realidades que criticam. Entendemos como quimeras essas criaturas compostas por coisas e seres diferentes. E a gente está emprestando da Elsie e do Carlos Severi esse conceito numa apropriação talvez indevida, espero que não. Elsie Lagru e Carlos Severi chamam de quimera toda a imagem múltipla, que, associando em uma só forma índices visuais provindos de seres diferentes, estou citando eles, tá? Provoca uma projeção por parte do olho, que faz surgir uma imagem implicando ao mesmo tempo a presença destes seres diferentes. Quimeras, aqui, resultam e expressam simultaneamente montagem e utopia, indicam esperanças, sonhos, fantasia e o privilégio do imaginário. Apresentamos algumas das colaborações entre o artista e nós, antropólogos. Em nossa pesquisa sobre esse fazer musical dos africanos, imigrantes e refugiados em São Paulo, nós encontramos o Tshambui num evento em homenagem ao músico congolês Papa Wemba, falecido em 2016, no ano em que aconteceu o evento. Semanas depois desse primeiro encontro, o Tshambui nos procurou solicitando uma ajuda para fazer uma performance. Surpreendida ao ser identificada como uma produtora artística, eu expliquei que eu era antropóloga e que não era uma produtora de arte, mas, com poucas palavras, o Tshambui deixou muito claro a sua compreensão. Ele disse, você tem uma câmera e conhece gente, é disso que eu preciso. Desde então, a gente tem experimentado diferentes processos criativos colaborativos. Em geral, uma ideia vem à cabeça do Tshambui, que nos convida a contribuir buscando materiais para performance, filmando e fotografando. Nós, os antropólogos, também propomos algumas soluções criativas, por exemplo, um local para a exibição do vídeo, a produção de uma narrativa para o filme, a sugestão de um espaço para performance. Foi nossa, com a ajuda da Silvia Caiubi, eu acho, a ideia de levar o Tshambui ao Museu Afro Brasil, no Parque do Ibirapuera, em São Paulo. Com mais de 6.000 obras de artistas brasileiros e estrangeiros e peças etnológicas, o acervo abarca, nas suas palavras, diversos aspectos dos universos culturais africanos e afro-brasileiros, como religião, trabalho, arte, escravidão, apresentando as contribuições dos afrodescendentes para a formação da identidade nacional. Esse é o texto do catálogo do museu, da apresentação do museu. Amanda Carneiro Santos, funcionária do setor de educação do museu, guiou o Tshambui na sua visita, questionando sobre a sua compreensão de algumas das obras. O congolês, que estudou belas artes na Universidade de Kinshasa, observou naturezas mortas, interpretou instalações de artistas contemporâneos, surpreendeu-se com objetos que retratam a escravidão no Brasil. Ao sair do museu, Tshambui expressou o seu desejo de realizar uma performance, que seria uma resposta ao sentimento de sofrimento que percebeu na sua visita. Caminhamos no mesmo parque até o prédio onde estavam sendo concluídos os preparativos para a 32ª Bienal de São Paulo, intitulada Incerteza Viva, e decidimos que seria esse o palco da próxima intervenção artística do nosso amigo Tshambui. Dias depois dessa visita ao Museu Afro Brasil, o Tshambui e a sua companheira, Clarice Mujinga, entravam em um dos principais eventos da cena artística mundial, com seus corpos cobertos por frutas, verduras, argila e 7 quilos de peixe fresco. A ocupação dos artistas congoleses foi observada com interesse e voracidade por centenas de pessoas que visitavam a Bienal num domingo, e por cerca de 2 horas as criaturas foram registradas em selfies enquanto caminhavam pelos corredores do prédio. Ocupados com a produção de selfies, os espectadores da Bienal talvez não tenham lido a mensagem de abundância que literalmente vestia os corpos de Tshambui e Clarice. A intenção de Tshambui era produzir uma resposta direta ao sofrimento do homem noir que percebeu em sua visita ao Museu Afro Brasil. Ele queria mostrar uma outra imagem da África Central, marcada pela abundância, pelo potencial natural e humano, um potencial roubado pelo colonialismo. As quimeras do Tshambui não são criaturas cautelosas que se escondem nas sombras fora do palco, nos limites da mise-en-scène. Ele posiciona suas ideias no centro do palco, convidando o público a uma clara inspeção e ao encontro visceral. Assim, Tshambui também brinca com a herança da imagem visual, onde a fotografia já foi uma forma de poder colonial, de representar e narrar o outro, e ainda é, como vimos aqui na fala do Oscar. O David McDougall mostra, num artigo, como o visual foi explorado pela antropologia que se desenvolveu no contexto do colonialismo como meio de organizar, comparar e classificar tipos humanos, né? A fotografia servia ao projeto imperial de tipificar o mundo. O Tshambui parece controlar a imagem, ou, ao menos, nós pensávamos que ele o fazia até que encontramos esse tsunami de selfies que acompanharam sua performance na Bienal. Nesse evento de arte contemporânea, disposto num prédio modernista no interior do maior parque público ainda da cidade de São Paulo, oferecido ainda gratuitamente à população, como entender o apetite pela imagem desses africanos seminus cobertos com alimentos tropicais, expresso nas centenas de selfies produzidos durante a performance? Seria tão diferente daquele evidenciado no consumo de cartões postais de povos exóticos no início do século passado? McDougall comenta essa febre dos cartões postais na primeira década do século XX, quando quase 1 bilhão de postagens de cartões foram realizadas na Grã-Bretanha em um ano. Um dos gêneros de postais eram as fotografias de povos autóctones, africanos, australianos, em trajes tradicionais. Na recepção à performance de Tshambui e Clarice, encontramos uma ambivalência na agência da autorrepresentação e as novas tecnologias. Como antropólogos já um pouco velhos para sermos nativos digitais, nós tendemos a ver as selfies instintivamente como uma forma de apropriação, uma resposta ignorante a uma intervenção artística. Diferentemente, o Tshambui e os seus amigos entendem, mesmo antes dessa performance, esse tipo de produção imagética, selfies, como uma validação do seu próprio trabalho. Fazer uma selfie não é apenas um ato de consumo, mas também um reconhecimento do valor de uma experiência visual. Daí, a satisfação de Tshambui e Clarice ao fim da performance da Bienal. Cabe notar que a produção de selfies e o uso constante das redes sociais como forma de autonarratividade são práticas bastante comuns no cotidiano do artista congolês e de seus amigos. Eles são curadores cuidadosos de suas identidades digitais. Nesse contexto da imigração, a produção de narrativas do selfie tem usos específicos, desde a comunicação com parentes e amigos que ficaram nos países de origem, até o engajamento com novas redes diaspóricas. E, nesse caso, também mobilizam os antropólogos como produtores culturais e assistentes em seus projetos artísticos. Celulares de última geração e redes de internet com alta velocidade são itens obrigatórios para esses congoleses cosmopolitas que não medem esforços para garantir a sua satisfação, mesmo que isso pese no seu orçamento apertado. Cabe dizer que o Tshambui e seus amigos que chegaram há 2, 3, 4 anos ao Brasil, apesar de terem formação universitária, conseguem apenas trabalhos braçais e mal remunerados nos seus primeiros anos vivendo nas cidades, né? Na cidade de São Paulo. De qualquer forma, as criaturas de Tshambui materializam, aos olhos do público brasileiro, identidades alternativas para o imigrante e refugiado africanos no Brasil. Com a sua exuberância e utopia, elas promovem uma outra narrativa acerca da escassez, da guerra e do sofrimento. Em um lugar marcado por outra história colonial, o Brasil, Tshambui produz um discurso decolonizador, talvez como aquele produzido pelo seu ídolo, Papa Wemba, que difundiu o luxo nas vestimentas como uma prática cultural entre os congoleses cosmopolitas. Para quem não conhece, o Papa Wemba ajudou a popularizar um movimento que se chama os sapers, na República Democrática do Congo, nos anos 70. E é um movimento que se caracteriza pelo uso de vestimentas elegantes como uma marca identitária, e que está sendo retomado no presente também. E alguns autores discutem esse estilo, ou esse uso do luxo, como uma prática decolonizadora também. A história do país que o recebe não é ignorada pelo artista congolês. Nossos continentes estão conectados pela escravidão. Em novembro de 2016, desse mesmo ano, o Tshambui comunicou seu desejo de produzir uma performance no Dia da Consciência Negra, em frente ao Museu Afro Brasil, revelando mais uma vez como a visita a essa instituição o marcou profundamente. Posicionou-se preso a uma árvore. Tinta vermelha fazia as vezes do sangue. Com os olhos vendados, o Tshambui não tinha acesso a seu público. A quimera criada para narrar o sofrimento do povo negro, a esta quimera, o mundo é invisível. Tshambui não vê, durante a performance, sua apropriação pelos visitantes do parque, crianças, jovens e senhoras e senhores que aproveitam um dia ensolarado num feriado. Quando ele assistiu conosco às imagens gravadas, ficou impressionado com a reação do público, que produzia novamente dezenas de selfies, algumas condizentes com a pose de turistas que encontram um personagem num parque de diversões, e não um homem amarrado a uma árvore com sangue jorrando das suas mãos e dos seus pés. Como nós, antropólogos, o Tshambui também não tem o controle pleno de sua imagem, da vida de suas quimeras, na imaginação do seu público. Vale notar que nem todos sorriam em frente à criatura. A gente pode ver isso depois. Crianças curiosas perguntavam aos seus pais se era um índio e por que estava preso. A gente observou uma mulher negra explicando para sua filha, de cerca de 6 anos, que esse homem representava o passado escravocrata da sociedade brasileira. Então, a gente via diferentes tipos de reações a essa performance, algumas aparentemente indevidas, outras, enfim, reflexivas. O performer vendado é visto e faz ver. As criaturas de Tshambui incorporam múltiplas narrativas, fazem referência às similaridades de poder e opressão que exploraram corpos negros dos dois lados do Atlântico, mas também a aspectos específicos das políticas congolesa e brasileiras contemporâneas, como nessa performance, no lançamento da Frente Independente de Refugiados e Imigrantes, em junho de 2016, numa via pública no centro de São Paulo. Assim, essas criaturas complicam um desejo anacrônico de engajamento com o passado. Elas representam um corpo político estendido, como na performance Não à Guerra do Congo, na qual o coltan e as enormes desigualdades sociais e conflitos que sua mineração catalisaram ganham o centro do palco, nessa criatura composta por celulares ensanguentados, calada por uma tira de saco plástico preto. O silêncio dessa performance só foi rompido pelo discurso político proferido pelo Pichu Luambo, um ativista da República Democrática do Congo, que empresta palavras à criatura de Tshambui, e pela música do Yannick Delas, que é conterrâneo de Tshambui, intitulada Biliuê, Abra os Olhos. Além do político, Tshambui também explora complexidades individuais de sobreviver em um mundo desafiador. Os vícios pessoais que ele investiga estão também relacionados ao mundo das mercadorias. Essa foi uma performance do Tshambui durante o lançamento da revista GIS, Gesto, Imagem e Som, que a gente fez lá em São Paulo. Suas criaturas são mercadorias, como os cigarros que são consumidos e consomem, como os corpos escravizados no período colonial ou no trabalho braçal contemporâneo, como os espaços da arte que mercantilizam e classificam artistas e seus trabalhos. As criaturas de Tshambui trazem o invisível à consciência de sua nova audiência. Liberdade para todos, grita o homem amarrado à árvore, em frente ao museu. Liberdade do quê? Da forma, a mercadoria que definia e continua a definir os destinos humanos. Mas as selfies que acompanham as performances de Tshambui talvez não sejam simplesmente um ato de consumo e narcisista. A autora Jessie Shipley apresenta a ideia de que a selfie é um tipo de memoir, um meio de refazer o self através do controle da memória. Diferentemente de nós, Tshambui compreende essa realidade. Ela faz parte da sua prática pessoal cotidiana. Tirar selfies pode ser visto como uma espécie de produção de patrimônio, heritage making. Os produtores de selfies documentam suas vidas capturando visualmente momentos do presente que são significativos para suas identidades. Ao contemplar as selfies como parte integral de seu trabalho, Tshambui age nesse processo de construção de uma história coletiva. Assim, a deliberada autoapresentação e o compartilhamento dos produtores de selfies ajudam a refazer as histórias visíveis e invisíveis da produção identitária imigrante. Visíveis ou invisíveis, há três formas de fazer imagético nas performances de Tshambui. A gente está propondo que essas três formas seriam as selfies, as quimeras, as selfies e as imagens etnográficas. As quimeras vivem através de sua capacidade de manipular o seu mundo social em São Paulo e os espaços institucionais do mundo da arte contemporânea brasileira. O artista depende das selfies como meio de difusão das suas criações, mas apropria-se do fazer imagético dos antropólogos para dar vida às suas criaturas. Se as selfies miram o rosto, o sorriso, o auto corporal, outros olhares tornam visíveis os pés ensanguentados do homem negro desenraizado, atado a uma árvore, e o invisível mostra a sua face. Eu vou mostrar, então, duas sequências de ensaios, de fotografias, de duas performances do Tshambui, e depois o vídeo de uma dessas... Enfim, um vídeo. Tabulukai, tabulukai bana betu. Tabulukai bana betu. Boatumanya mwabukai utujibafuma. Tuincha wakutolukatelu bwalu tetu. Bajincha wakutabuluka bantu batoka, bantu bafika. Banyutumanya bwanye, tetu bantu bafika, batoka vamano kumone chintu chijimunda mwetu. Kibalukai. Babatu kwa tukubuhika, batukengesha, batututa. Batuta batukengesha wale wabamone chintu chijimunda mwetu, wabamone tetuji. Bantu banyibukola bwabunyi kibalukai baje batukengesha bikola. Omoni ebandela mutu mutu na ebandela zaiki bien avant makambo oya ya ba babilamba oto koma olata oyo malgré tout moderne babenga modernisation eya ki eya na makambo ya bien mais kotala siko neto kendata na beauté kitoko ya mutu so olandi ba image o bien au moins akeno na ba image oyoyo biso par rapport ya batu o bazawana biso to bimi kitoko par rapport à batu wana c'est que kala ezaki bien koleka sika na image ya ba pêche oyoyo inspiration ne matanga ndeni kala avant tokota na chimie muto ando vivre kitoko tala neti place mutu ninga zaraki muto sana okwe na mai mbisi ezali zamba nyose ezalaki esenga nango te il faut kende osala soki ndenge nini osala ndenge nini te omona epesa deux images image ya kala na image ya sika parce que image ya kala yango bato basepeli nango makasi par rapport ya sika olanda image on des okende. Mais ce qu'on a retardé, on parlait trop c'est l'homme noir. On a retardé ngai mokonanu, on a retardé pe mutu. Donc place ici, ah Isaac na Afro Brasil, na musée, na kota wana na leli pendant neti oyoyo. Au mona ba chapeau, bikote ba soda. Ya ba, au mona isko ba chiba mitu abana, bana oyoyo. Et puis, ce que tu as bitumba ba victime, ils ont mini bana, ba guerre, bana demutu, bazara ba victime. Bana oyo lobby ba rosa la batu, o ba ko servir nation, ba ko servir mokili. Ba onde ba kufa, ba tunani ba mikolo, ba mikolo wana ni ba biso, tozo bo ma fitiri tolingite lobby tozo boma lobby to éviter lobby o bana na bazaki na ba ko ko apporter lobby pour na monde pour na changement ya monde tozo boma bango image ani salanga passe makasi on attend na tala so landeli image o ya bana o bana ba okamwa ba tala donc ba image bon kokota na makanisi na bango te mais o mona ke ba on di maté mais o muta vivaka boyi mutazaka boyi tant mutazalaka boyi makambo pende zaka makasi te koboma na pia makasi zalara te mais tant kara ndele koloba mundele te tant mukile ko bongwana chimie science makambo koti allez tout a changé makambo ne c'était comme na mama nango kabane koti makasi ba guerre bandi ko lela soki nini ko lela soki nini or bisonyo surtout Union fait la force. Na bomo konde ekosala ketozala fort. Mais si koko kabane na kota na ya couleur na note couleur o baza mwindu o baza pembe biso nyonso tumakiliza na kande moko. Ni sozola ndela image oyo. Ozomo na penda keno biso penda to bimi kitoko penda na ya kitoko koleka na bato bazana yango etinda bango siko bakanga ba photo ni soto ba osala wana ezapo na nini komona eloko mobu ya kaleza ndenge nzamba salamu kina imagine ndenge kaleza laka soki to zongela kala wana na ndenge ona oloba yana te ya kozala bien ya kozala bomoko ekosala biso bien makasi. Bakokama moto mwindo lokola moto te. Mingi mikotala kotala poso mwindo. Poso mwindo enyo kami makasi siko na mituna siko poso mwindo enyo kama makasi bongo pona nini. Poso mwindo enyo kama makasi bongo pona nini. Oswat bango bamonaka oyo mindele bamonaka eloko ezaka kati ya poso moyindo yango baluka basala to ba étouffer yango po babaki poso moyindo soki aza nani soki auta wapi mais biso nyonso toza ba créature ya Nzambe tosala maki ndenge ezalaka kaka ntango ezali butu pe ezali ndenge Nzambe asala ya mukili na epembe ezala mwindo ezala mais biso nyonso toza na biso kaka eloko moko. Parce que ndenge nini ezala kaka po oyo po noir et que ndeko nyoka mais ce que kota la pe po noir ango au moins que non l'homme noir aza ki kaka aza a refléter kaka image mususu mais ba nyoko la mutu ango po na nini ce que place makanisi ndenge ke ndara mingi zo panza po na nini. L'homme noir a nyokwama makasi bongo. Po ba nyokola eloko pamba te. Soki ba nyokola eloko wana pamba se kiza ne eloko moko boye eza wana oyoyo batu ba monaki balingi te eloko wana mso esepano to ebima. Po soki ebimi ezala danger. Oso ndeko ba nyokola ngo ba bomba kuteza neti ba bomba retardement. Po un jour ekoki ko ya ko éclater egozala pasi mingi sikoyo. Oh il fallait ki ou soit basala ki ona kozanga koyeba ou soit basala yango bayeba ki loni ba osala po mutu moyindo a nyokwami makasi siko ko pasi pesa suzu ya nini biso bakoko na biso bazwi temps okoma histoire te bakomi te par contre bango bakomaki biso bakufi bakena ba histoire. Ils ont passé pour te yéba et le renini et salimaka avant biso yam sousba miso tozala toya tout tanga histoire na biso te et puis bango ne bakomo komi na biso histoire na biso o ezala ki boye ce que to ndimela banani mais na mayele kaka o nzamba pesa biso na ndebaloba quel que soit la durée de la nuit le soleil finit toujours par apparaître. Vérité Kobima, et puis vérité Zobimara déjà. Et puis l'homme noir a commis Kozongela. A commis Koyeba, et Sikanini, Aouta, et Sikanini, Azali, et Sikanini, Azokindi. Pouvoir Nabiso, ou soit Nyosoto Mundela Zosala, et Vandepa Mutumwindu. Yango Baboya, Liberdade para todos! Liberdade para todos! Et puis liberté, Zakaka, Pona Bissonioso. Ezala Mindele, Ezala Batumwindu, Toza la liberté. Toza Kokangama. Ça. Premier mi-temps. Yannick, on a lobi chilubate. Na kemingi lingala. Sikoy. Na bandeira. Vamos repetir de novo. Tudo? No começo? No começo. Porque essa aqui eu falo só lingala. Aí depois quero ver a ideia do Yannick, aí depois ah, tá bonito. Bom, cara, descoberta orfelém. É? Orfelém? Bom, você que manda, né, chefe? Ah, que legal. O som. Bom. Posso começar? Posso começar? Não, tá valendo, hein? Silêncio, só o músico pode botar. Nakamwendeko kamwa. Barabako kamwa moto mwindo. Bom, então, ainda sobre o efeito dessas apresentações, a gente faz uma pausa de alguns minutos para respirar, tomar um café e voltar para a continuidade da mesa. Teve um problema familiar, de saúde, não pôde estar conosco, mas ela gostaria muito que o trabalho fosse lido, justamente porque ele foi escrito pensando na composição dessa mesa. E é um trabalho inédito que ela ofereceu ao evento. Então, eu vou aqui ser uma espécie de porta-voz, né, desses escritos e dessa reflexão feita pela Iracema. E vou fazer simplesmente a leitura para que a gente conheça o conteúdo do trabalho e depois, em seguida, a gente pode partir para o debate, enfim, para conversa, para questões e dúvidas em relação à apresentação da Rose e do Oscar. Bom, então, a Iracema nos ofereceu esse texto que se chama Obviação à Temporalidade da Imagem. O foco de minha discussão a seguir será a temporalidade da obviação, que Wagner define em Lethal Speech como o efeito de suplantar uma relação semiótica convencional por meio de uma relação inovadora e autocontida. Trata-se do paradigma definido pela transformação semiótica. Tomarei como base a discussão das diferenças entre o tempo orgânico ou mítico e o tempo literal, que embasa a defesa do conceito de época por Wagner na obra Symbols that Stand for Themselves, recentemente traduzida para o português pela editora Vozes como símbolos que representam a si mesmos. Essa distinção é feita no capítulo intitulado Época, Tempo Real e Tempo Irreal, no qual é afirmado que a sequência obviativa independe do tempo do relógio. Enquanto o ciclo de relações de parentesco entre os Daribe leva mais de 2 gerações para se completar, a narrativa do mito de Sou leva poucos minutos e o ritual do Rabu leva de 1 a 2 meses. Como afirma Wagner, o importante é o desenrolar de uma sequência. Sequência esta que se baseia na transformação de sequências em outras sequências. O processo de substituição infinito explorado pelo autor em Coyote Anthropology. Toda a argumentação de Wagner no capítulo sobre a época vai no sentido de mostrar que o tempo da obviação é o distinto do tempo do relógio, na medida em que ele se baseia na relação entre pontos, oposição, mediação, cancelamento, e não no intervalo arbitrário. Wagner atribui um tempo próprio à obviação, como se ela não dependesse da história em sentido cronológico. Assim, a obviação teria, como a estrutura, uma temporalidade própria fora do tempo histórico. Essa temporalidade, que Wagner denomina tempo orgânico ou mítico, teria como característica o estabelecimento de uma relação constitutiva ou orgânica com a sequência obviativa. Essa temporalidade caracteriza-se por não acumular nem contar nela, os eventos estabelecem relações de transformação com eventos anteriores e posteriores. A relação aparece aqui, portanto, como conexão transformadora entre elementos de uma sequência. Para definir a obviação, Wagner fala em uma matemática qualitativa, na qual os eventos não são contados, no sentido matemático, para serem subordinados a uma lógica externa, mas fazem parte de uma resolução com a qual mantém uma relação orgânica. E esses eventos, percebidos como inventivos, porque não totalmente subsumidos à ordem da convenção, são ditos diferenciantes. A temporalidade orgânica é, segundo Wagner, encontrada nos mitos, narrativas literárias e sonhos. Nela, processo de expansão figurativa, a resolução da significação ocorre por meio de sua articulação em frames. Wagner preocupa-se em demonstrar como essa temporalidade se diferencia da temporalidade do relógio, marcada pela ênfase no intervalo entre os elementos a partir da qual a contagem do tempo se dá. Wagner cita como exemplos do que denomina abordagens antropológicas do tempo como um construto cultural, a oposição entre tempo estrutural e tempo ecológico e a medida qualitativa do tempo descrita por Geertz em Person, Time and Conduct in Bali. Segundo Wagner, embora essas análises mostrem como o tempo pode ser percebido de diferentes formas em diferentes contextos socioculturais, não conseguem estabelecer um nexo entre, por um lado, aquilo que Fabian, em Time and the Other, coloca em termos da dimensão humana da experiência do tempo e, por outro lado, a variação cultural. Em Symbols that Stand for Themselves, Wagner não pretende dar conta de formas de simbolização específicas, mas partir da forma diferenciante de apreensão do tempo para ganhar perspectiva sobre aquilo que denomina tempo orgânico, a temporalidade na qual ocorrem os processos obviativos. Para tanto, ele se vale de um argumento que mobilizará novamente em Pessoa Fractal, o de que, entre a descrição e aquilo que se descreve, existe necessariamente uma distância, sendo esta elidida apenas no registro do senso comum. Esse movimento tem ao menos duas implicações que vale a pena reter. A de que há necessariamente uma distância, espaçamento, intervalo entre a coisa e sua descrição, e a de que colar a coisa à descrição da coisa é um procedimento caro à forma de operação do senso comum. É com base nesse argumento que Wagner afirmará que não se pode compreender a temporalidade humana a partir do tempo do relógio. Sendo o tempo orgânico o tempo da analogia e, portanto, da metáfora, a distinção entre tempo literal e orgânico baseia-se no acirramento da contraposição entre metaforicidade e literalidade. Se a metáfora opera por analogia, a literalidade opera por intervalo ou espaçamento. O literal, que Wagner associa ao polo convencionalizante e, portanto, ocidental, seria caracterizado pela medida do tempo a partir de sua espacialização. Como afirma Wagner, medimos o espaço e a isso chamamos tempo. A temporalidade dita ocidental baseia-se, portanto, em analogias espaciais, nas quais o tempo é compreendido como medida do espaço. A sincronização do tempo é, assim, compreendida por Wagner como a extensão e universalização de uma ideia convencional, e não uma prova de que o objeto se mede, ou de que o objeto que se mede existe de fato. Na ordem da convenção, Wagner equipara o tempo à palavra e ao dinheiro, coisas que se pode gastar, desperdiçar, acumular, contar. Nesse momento do texto, o autor questiona se valeria a pena apostar em uma distinção entre o tempo figurativo e o tempo convencional. Em resposta, afirma que, embora a apreensão do tempo a partir de seu espaçamento seja convencional, a ideia de que tempo é dinheiro baseia-se em uma analogia. Mas o único tempo real para Wagner é o tempo da vida, sendo o tempo literal uma mera tradução figurativa desse fato. O tempo orgânico é, portanto, no sentido mais literal da organicidade, o tempo físico, indizível da vida. Para Wagner, tanto a literalização das palavras em forma de dicionário, quanto a literalização do tempo da vida por meio do espaçamento do tempo, ocorrem na medida em que o significado é transformado em convenção. Ora, a convenção é da ordem da representação, ou seja, supõe a distância entre a coisa e o meio pelo qual ela é representada. Contudo, a despeito da distinção entre literal e figurativo, que embasa sua reflexão, Wagner reconhece que o tropo enquanto representação ou percepção é uma fixação do significado. Mas, e isso é importante, a dimensão literal do tropo é da ordem do como ser. Ela interrompe o fluxo de significação para que o tropo seja percebido como se fosse uma coisa. O fluxo a que Wagner denomina real é o fluxo analógico. Tem-se aqui, portanto, uma distinção entre duas instâncias do figurativo, o tropo e a analogia, sendo o primeiro a instância em que ocorre um congelamento ou mascaramento do figurativo por meio da fixação convencional, e a segunda, a instância em que o fluxo do significado é apreendido em sua dimensão orgânica. Se aqui Wagner ensaia um questionamento da fronteira entre o literal e o figurativo, fronteira esta já esgarçada em Rabu, ela é resposta a partir de uma distinção entre topo e analogia, na qual ao tropo é designado o polo da convenção e à analogia o polo da invenção. Não é de se admirar que a reposição de uma oposição dessa ordem vem acompanhada de um discurso presenteísta, que se faz explícita no texto de Wagner por meio do conceito de época. O conceito de época, que Wagner afirma ser derivado de um termo grego que significa parar ou cessar, é mobilizado para se contrapor ao excesso de subordinação da presença ao movimento, que Wagner atribui à ideia de evento ou incidente, em contraposição à ideia do tempo como intervalo, na qual o tempo é medido como deslocamento no espaço. A época se oporia a essa movimentação do tempo, na medida em que constitui um pedaço de tempo autodefinido, algo original e imensurável para além de todas as tentativas de convencionalização. Assim, a época resistiria à convencionalização e à mensuração devido à sua originalidade. A busca pela presença a si do tempo no conceito de época vem, portanto, acompanhada da afirmação de seu caráter originário. O próximo passo na argumentação de Wagner é a equiparação do tempo orgânico com o enquadramento a partir do qual é percebido. Então, a época é o tempo considerado como orgânico, que coincide exatamente com o enquadramento, frame, dentro do que é percebido. Contudo, se o texto de Wagner é movido pela tentativa ou desejo de não subordinação da presença ao movimento, Wagner bem sabe que a fixação do presente é da ordem da convenção. Wagner estabelece uma analogia entre época e obviação, na medida em que ambas resistiriam ao movimento e à subdivisão do tempo literal. Nessa medida, seriam o tropo do tempo literal, o tempo que representaria a si mesmo. Trata-se, portanto, do tropo como figuração do literal. Mas não se trata de uma figuração qualquer, mas de uma figuração capaz de representar a si mesma, ou seja, de elidir a distância entre a linguagem e a coisa que a representação supõe. Para tanto, Wagner postula uma equivalência entre o mediatismo da consciência perceptiva, de um lado, e a ausência de alienação daquilo que se percebe. Mas se o tropo é aquilo que permite realizar a presença do tempo, Wagner postula uma semelhança entre o tempo literal e o tempo orgânico, com base no fato de que ambos são pautados pelo processo obviativo. Na medida em que se dá o fechamento de um ciclo literal na forma de unidade, o movimento do tempo literal é interrompido. E essa interrupção, segundo Wagner, é uma simulação da época, o fechamento da obviação. E se um ciclo passa ou é encerrado por meio de seu fechamento, a qualidade cíclica recorrente do tempo literal assemelha-se à sequência obviativa epocal. Ora, a obviação depende, portanto, de um fechamento ou clausura para que possa ser compreendida como estando na base tanto da temporalidade orgânica quanto da temporalidade literal. E se o deslocamento que caracteriza o tempo literal é reconhecido, ele é subsumido ao fechamento da obviação. Nesse ponto da análise, vale a pena nos perguntarmos sobre o porquê da opção de Wagner pelo fechamento, em detrimento de um investimento mais radical na flexibilização da oposição entre literal e figurativo, já que ambos os modos de simbolização operam a partir da obviação. A explicação de Wagner é que o tempo literal do relógio é incapaz de obviar, porque ele não pode reverter a contagem. Portanto, o que faz o tempo do relógio é acumular fechamentos como unidades contáveis. Isso é traduzido por Wagner em termos de um processo de alienação. Se o agora da época constitui a unidade do tempo e da consciência, então a acumulação de fechamento não resolvidos, como pluralidade, equivale à deflexão ou alienação da época. Ou seja, o acúmulo do fechamento com base na contabilização é entendido como aquilo que impede a realização da época, presente a si, porque nela o tempo e a consciência são um. Como afirma Wagner, o tempo, quando espacializado, carece de centro. E a presença de si da época, enquanto equivalência entre tempo e consciência, perde-se na medida em que o tempo assume uma dimensão representacional e, portanto, mediadora. Assim, o que se perde na representação é a imediaticidade do tempo. E, ao se localizar o tempo, o que se perde é o presente. Segundo Wagner, a distinção entre espaço e tempo baseia-se na qualidade reversível do espaço, em contraposição à irreversibilidade do tempo. Assim, para que a contagem do tempo ocorra, é necessário tornar o tempo reversível a partir de sua especialização. Para tanto, é estabelecida uma analogia entre tempo e espaço, a partir da qual o tempo é congelado. O conceito de época é proposto para dar conta daquilo que Wagner chama de tempo orgânico, o tempo como ato de imaginar. Essa equivalência entre a temporalidade orgânica, o ato de imaginar e a consciência da percepção a que se chama a época contrasta com o tempo do relógio, no qual o tempo é alienado por meio da representação. Wagner ressalta com aquilo que o tempo literal chama de passado ou presente são, na realidade, apreensões a partir do presente. Memória, imaginação, criação são projeções a partir de um presente em movimento. E, no entanto, Wagner reconhece que a apreensão do presente em si não é possível na medida em que afirma que, assim como o futuro e o passado, o presente é uma imagem projetiva, tão metafórica quanto qualquer outra. Na medida em que Wagner relativiza a distinção entre literal e figurativo ao afirmar que presente, passado e futuro são projeções imagéticas ou imagens projetivas, o presenteísmo, que afirma que tanto passado quanto futuro são projeções a partir do presente, é posto em xeque. Eis que o autor afirma, aqui Iracema cita Wagner, agora é um tropo porque a simultaneidade literal é impossível. A experiência do agora como imediaticidade do pensamento corresponde à formação de um tropo entre o passado imediato, de uma percepção realizada agora mesmo, e a antecipação da intervenção. Agora é uma experiência que solda a percepção e a intenção a uma imagem de simultaneidade. Fim da citação. Se a simultaneidade a que a literalização pretende é impossível, daí seu caráter alienante, decorre que o presente da época, o agora, a que Wagner alude acima, é necessariamente metafórico. A metáfora pressupõe trânsito, transferência, tradução, deslocamento. A simultaneidade da experiência do presente é, portanto, ilusória. Na medida em que todas as projeções são um pedaço de tempo figurativo que pretende ao fluxo da analogia, o que se tem é uma sucessão de impressões ou percepções de presente. Mas quando a argumentação parece apontar para a abertura da cadeia de substituições, Wagner insiste em seu fechamento. ao afirmar que o fluxo analógico é da ordem do tempo orgânico e não do tempo do relógio. Reafirma-se a qualidade autocelante e não negociável da época como tempo orgânico. Nessa afirmação de totalidade, parece haver ecos da unidade total de que fala Spengler em O Delírio, o Ocidente. Desculpa, O Declínio, o Ocidente. A despeito da apropriação por Wagner do conceito de época, que Spengler descarta, uma vez mais, o que serve de esteio à defesa do fechamento por Wagner é o gesto êmico. O que outros perceberiam como época é dissociado por um repúdio à conexão entre tempo e percepção humana. Segundo Wagner, o tempo, em sua modalidade literal, não orgânica, não só é tomado erroneamente pelo espaço, como compreendido como espaçamento ou distância entre o antropólogo e os sujeitos que estuda, em uma espécie de distorção topológica, associada à visão do mundo ocidental. Assim, o tropo seria mal compreendido porque a semiótica separou o signo da imagem perceptiva. Na argumentação de Wagner, o deslocamento entre a representação e o mundo é atribuído à civilização racionalista ocidental, a qual, incapaz de simplesmente viver o presente da época, está fadada a simulá-la. A alienação da simbolização ocidental consistiria, portanto, no simulacro do tempo orgânico, em que constituiria o tempo literal. E se a obviação embasa tanto o tempo literal quanto o orgânico, na modalidade literal ela é mimética, ou seja, imita o fechamento e a resolução reais da simbolização que representa a si mesma, na medida em que pretende representar outra coisa. É como se a crítica ao fetichismo fosse aqui invertida, na medida em que a alienação estaria não no ato de tentar fazer com que o nome se colhe a coisa, mas em tentar, por meio da linguagem, representar algo que jaz fora dela. Ou seja, a alienação adviria do espaçamento e não da tentativa de estabelecer uma equivalência entre mundo e linguagem. Ora, o que permite essa inversão argumentativa em relação à teorização sobre o fetiche é o gesto êmico. Há outros que simbolizam assim, enquanto nós, alienados, mascaramos a real obviação. Daí o título do capítulo ser Real Time and Unreal Time. Wagner conclui que inventamos a cultura para os outros porque estamos no processo de inventar uma cultura para nós mesmos. Ou seja, a invenção de outros culturais é condicionada pela invenção de um mesmo, também ele cultural, embora mais alienado. Assim, parece ser a ipseidade a condicionar a alteridade. Iracema agradece. Obrigada, então, a todos vocês. E agora podemos partir aqui para uma conversa, né, que é sempre muito interessante depois das exposições, com o Oscar, com a Rose. E agradeço também a Iracema por ter enviado essa reflexão tão instigante. Obrigada. Ah, sim, eu vou começar. Ainda não houveram perguntas. Então, eu mesma aqui fazendo um papel duplo, né? Me senti no lugar de uma apresentação. Eu mesma pensei em algumas questões para dar início ao debate e aquecer aqui as nossas reflexões, né? Bom, então, essa mesa, ela trouxe apresentações e falas que atravessaram escalas diferentes, né, na produção do conhecimento antropológico que pensa a partir, com, entre imagens. Bom, então, a gente teve aqui uma problematização sobre o caráter visual, sensorial, mental e conceitual da potência imagética. E é interessante a maneira como as três apresentações, embora infelizmente a Iracema não esteja aqui para ouvir os comentários, mas como elas conversam, né, e se conectam por linhas muito distintas, né, e que se encontram num lugar muito, por vezes, inusitado, né, mas mais do que isso, interessante. Então, eu gostaria só de, enfim, fazer esses pequenos apontamentos antes de abrir aqui o debate, para pensar sobre esse... Tem um trechinho aqui, né, no filme da Rose, que eu fiquei muito contente de ter visto aqui, próximo da fala, porque ele diz uma coisa ali no filme, que é o seguinte: fizeram isso por causa de uma coisa que viram, né? Então, essa relação do ver e do fazer porque se vê, né, acho que tem uma dimensão muito importante aqui nos dois trabalhos, né? Então, o que se faz quando se vê um modelo, né, quando se vê um modelo, né, de catástrofe, ou um modelo que anuncia, né, uma tragédia ambiental, o que se faz, né, o que se faz quando se vê alguém fazendo uma performance específica, né, num lugar. Então, quais atitudes são tomadas a partir do que se vê, né? Então, recolhi essa frase aqui do filme, que eu achei que ela coloca um pouco essa... Né, ele próprio coloca essa questão para a gente, e acho que as apresentações ajudam a pensar sobre esse ato, que é também um ato... que tem consequências políticas, tem consequências, enfim, físicas, né, em termos do ambiente, consequências sociais, então todas essas consequências. E acho que um tema interessante aqui para a gente pensar também a partir do que foi a fala da Iracema é o tempo, né? Então, como é que a relação entre tempo e imagem se coloca de uma maneira muito peculiar nesses dois trabalhos, e aí nessa reflexão também a partir de um autor que a Iracema nos ofereceu. Então, considero aberto aqui a mesa para perguntas. A gente tem outro microfone. Obrigada. Bom, muito obrigada. Belíssimas apresentações, e todas muito instigantes, né? E como também tudo que nos antecedeu, para pensar devagar, né? Eu concordo com você, Magda, de que houve pontos de aproximação, digamos assim, né, nessas linhas tão distantes, né, aparentemente distantes, que tempo é uma das questões postas pelas três apresentações, nas três apresentações, mas também a política, né, que aparece aqui de uma maneira que não é uma política convencional, digamos assim, né? Ela se propõe como seja a invenção do Oscar, né, com os seus parceiros da física, da engenharia, não sei, e como ele se chama, o Tshambui, né, que nos fazem pensar sobre essa relação entre, vou usar uma maneira de se dizer na relação com a imagem que foi muito repetida aqui, e que vem, a primeira vez que eu a vi foi no livro do Severi sobre o ritual, né, que é o se dar a ver, né? O se dar a ver como gesto político, né? Modificando a maneira pela qual convencionalmente se supõe ver, né? Mas o que eu queria fazer dois comentários. Um é mais diretamente para o Oscar, né? E vamos supor, Oscar, né? Eu não vou dizer imagine, né? Mas vamos supor que a tecnociência constitui um conjunto de relações, ou seja, um contexto, né, que contém socialidade e significação, né? Então, digamos que você tem o contexto da tecnociência aí na projeção do futuro, né? Mas será que os conceitos com os quais você parece querer enfrentar para lidar com isso encontram uma outra coisa que está se querendo dizer sobre narrativa e tempo, não é? Porque, quer dizer, pelo menos pelas teorias mais convencionais sobre a narrativa, eu estou pensando aqui no Ricoeur, por exemplo, e que foi dito aqui também no texto da Iracema, quando se conta algo que já passou, não é? Então, parece que há um paradoxo aí, né? Porque como é que você narra, você mesmo apontou isso, né? Como é que você narra algo que se pretende o futuro? Não, nem é o devir, né? É um futuro, né? Parece, uma temporalidade que ainda não aconteceu, né? E que parece anular até o acontecimento, porque o acontecimento já está previsto, né? Aquilo que vai acontecer já está previsto no futuro que se quer projetar, né? Isso é a força do dado, né? Quer dizer, o dado tem essa característica de não abrir para a virtualidade, né? Então, isso por um lado, quer dizer, então como é que você narra o futuro se a narrativa ela presume que você narra o que já aconteceu, né? Então, a temporalidade parece anulada nessa projeção do futuro. Mas ela parece também mostrar uma outra coisa, né? E eu fiquei fascinada com uma das imagens que você nos mostrou, onde tem um movimento, acho que é das ondas, né? Aquela do mar. E aí eu me dei conta, né, que, bom, o óbvio, né, que tempo não é movimento, né? E que esse movimento daquela imagem, né, que projeta o oceano, né, está falando de uma outra coisa, né, que é o movimento. E qual seria a relação entre o plano do movimento e o plano do tempo, não é? Porque a temporalidade ela implica passagem de uma, né, continuidade ou sequência ou tempo circular do relógio, mas o movimento não, né? O movimento tem uma relação com a vitalidade, digamos, como que era o Ingold, né? Então, isso por um lado. Então, tanto uma concepção de tempo como de narrativa parecem tensionados aí nessa teoria etnográfica da tecnociência, digamos assim, né? E, por outro lado, né, agora falando sobre a outra apresentação, né, eu fiquei assim, fascinada, porque tem uma concepção de exotismo, que é a mais difundida, que é essa que você se referiu dos cartões postais no início do século na Grã-Bretanha, né? E geralmente os cartões postais sobre outros povos, né, indígenas, digamos, nativos. Mas aqui já não é mais o mesmo exotismo, né? Tem o componente do exotismo, mas ele é transformado, inclusive, do ponto de vista da política, não é? E aí eu fiquei pensando em duas coisas. Primeiro, aquilo que acho que é o Sengalan, não é? Disse uma vez, né, que o exotismo é a diferença, não é? Quando ela se explicita, ela se mostra, etc. E essa diferença, aí no caso, não é? É a diferença em relação à própria noção de exotismo convencional, não é? Digamos que, nos termos da terceira apresentação, é uma invenção na convenção, né? Então, o exotismo já não é a mesma coisa. Ele é sair dos estados próprios com os quais estamos habituados a conviver, né? E isto tem uma potência que não é a mesma, quer dizer, que é recusada no exotismo convencional, né? E aí eu fiquei me perguntando como é que o discurso a fala, né, a narrativa esqueci o nome já, do Tshambui, ele, quer dizer, ele se afasta da imagem, não é? ele tem uma refração em relação às imagens, né? E essa refração, eu acho que ela é muito importante, né? Mostrar como a narrativa não conta a imagem, ela tem um movimento de refração, né? E se a narrativa não conta a imagem, é também porque ela é sujeita a uma outra temporalidade, talvez, né? Ou a outro movimento. Então, só para pensar, quer dizer, eu fiquei me imaginando como é que brasileiros negros, ou se quiserem imitar a convenção estadunidense, afro-brasileiros, se veriam nas imagens do Tshambui, né? E eu duvido que haja ali muito reconhecimento, mas também talvez houvesse, em outro plano, esse mais político, digamos assim, né? Então, só essas questões que vocês me fizeram pensar e que eu quero agradecer por isso, né? Bom, gostei muitíssimo das duas apresentações e todos esses dias aqui me fazem pensar que essa questão das imagens, grafias, os sons, dos quais a gente cada vez mais quer se aproximar, que nos leva à possibilidade de uma ciência social que não deixa a emoção de lado. Eu acho que isso é muito, muito importante. E tenho sempre a sensação que, de todas as disciplinas das ciências sociais, é a antropologia que mais tem esse talento para estabelecer com competência mesmo essa proximidade. Então, acho que esse filme da Rose, que eu acompanho desde o início, é um exemplo disso, dessa possibilidade de falar de refugiados, de imigração, da questão negra, do preconceito, da escravidão, de um jeito tão, tão emocionante, né? Com relação à apresentação do Oscar, eu achei extremamente interessante o que você apresenta, mas achei que, por exemplo, talvez fosse necessário distinguir essa projeção do futuro individual, que me parece ser o caso do tarô, e essa mais social, coletiva e, por que não, planetária. Porque você pode me dizer, mas se eu estou errada, mas eu sempre achei que, até o século XIX, a grande preocupação, em termos coletivos, sociais e planetários, é com relação às nossas origens, né? O evolucionismo é tipicamente isso. Da onde a gente veio, essa sociedade tão, tão fascinante, tão interessante, quais as suas origens? E é a partir das grandes questões ecológicas que se colocam em meados do século XX que essa preocupação com o futuro passa a ser mais presente. E eu acho que, além das imagens, seria interessante também entrar por outros domínios. Fico pensando, por exemplo, no grande romance do século XIX, da Mary Shelley, que é o Frankenstein, que é também uma visão de futuro, de clonagem e de tudo aquilo que se estabelece. Ou pode pensar também nas viagens do Júlio Verne, né? Então, eu acho que há outros campos que produzem imagens e que produzem também um imaginário que eu acho que você poderia incorporar à sua pesquisa, além de incorporar essa distinção entre o individual e o planetário. Só isso. Como você tinha pedido sugestões? Eu também gosto muito das apresentações, achei bem interessantes. Eu tenho uma pergunta para Oscar. Bom, mais que pergunta, sei lá, comentário. Porque primeiro, quando começou, pensei, sei lá, para onde será que ele vai, né? Mas eu gostei muito. Não, obviamente, eu levo para o que eu tenho na cabeça, né? Quando você falou do passado, não, do arrependimento como suspensão do passado, o futuro como suspensão do acontecimento, que por outros assuntos estou vendo temas de arrependimento, que eu nunca tinha pensado assim. Mas a pergunta é um pouco, achei super legal todo este assunto do tempo, né? Como essa narrativa, e já colocou isso ali, como se cria uma sensação nas subjetividades do tempo, né? Porque eu estou, no que estou pesquisando, mais cenários de violência política e como é quando se começa a falar depois conflito, sempre eu pensava como é que o presente é transformado em passado, mas ainda está aí, né? Então, onde que está? Porque essa suspensão ou esse futuro que não é, mas é, porque na verdade tanto passado como futuro continuam no presente. Ou, enfim, né? Ou você tem um monte de efeitos de um ou outro, mas começa a se incorporar uma narrativa institucional e também nas próprias práticas das pessoas, de como se não fosse, né? Então o passado, aquilo lá, mas o corpo morto ainda está com fumaça, né? Mas já se começa a construir o passado e o futuro de, sei lá, na Colômbia é um grande exemplo, né? Enfim, não consigo colocar uma pergunta, mas você me deixou aí pensando, tá? Obrigada. Opa, acho que eu também parto do que o Oscar fala, enfim, da citação do Bergson, que você, né, achei, né, enfim, o arrependimento, suspensões do tempo, né, do arrependimento em relação ao passado e suspensão do tempo da espera em relação ao futuro. E isso me lembrou, acho que uma coisa que o Edmund Leach falou em um momento, não exatamente do tempo, mas poderia também ser sobre o tempo. Ele está falando sobre, enfim, sobre a vida social, mas como um jogo de blefe, um jogo de pôquer, um jogo que, assim, olha, os jogadores não dominam totalmente o que os outros jogadores, enfim, né, pensam ou fazem, e ao mesmo tempo não também dominam o que eles próprios pensam e fazem, porque eles também, né, a resposta deles vai depender da resposta e das respostas dos outros, né? Aí, pensando nisso, para o Oscar, eu fiquei pensando o seguinte: enquanto no caso do Tshambui e das performances que a Rose trouxe, esse contexto, a situação onde isso é colocado e como isso pega, tá claro, né? Enfim, também porque nos pega, porque é uma cidade próxima, em instituições, né, específicas, e tem uma série de mediações que estão, né, colocadas. Eu fiquei pensando, Oscar, você traz contextos, né, bem diversos, né? Fiquei pensando isso na questão da eloquência. Então, assim, entre esses jogos e suspensões e projeções tem uma eloquência. Então, assim, essas imagens são eloquentes para quem, né? E aí, porque é isso, que são contextos, né, muito diversos. Então, assim, na própria imagem da projeção do futuro, qual é a eloquência que ela tem para pessoas, né, diversas? Ou seja, em que qual é a situação, né? Como elas são situadas em contextos de produção delas, né, por um lado, e de recepção delas por outro. E eu acho que elas podem ser absolutamente variadas em relação a isso. Você trouxe imagens do século XIX, por exemplo, associadas ao consumo, né? Imagens promocionais, imagens de marca de cigarro, de marca de produtos. Então, assim, esse consumo do futuro tem uma situação ali europeia, do mundo da mercadoria, do mundo do consumo, que está colocada. Eu queria também situar dessas projeções do futuro da tecnociência, é isso, situar, né? Talvez me senti um pouco de falta. Em relação mas com esse mesmo background assim, em relação à apresentação da Rose, fiquei pensando uma outra coisa também, essa máquina de produção, esse pôquer sendo jogado pelo tirador de selfie, né, que está ali, como você falou, está construindo sua imagem, né, está, não sei nem se é construindo ou inventando, ou também ele está controlando, é isso, é um jogo político da imagem, né, controlando a sua imagem a partir daquele, né, daquele momento da tirada da selfie, divulgação da selfie, etc., né. Mas eu fiquei pensando o quanto os antropólogos, achei interessante você, né, citar essa, nós antropólogos algumas vezes, né, como esse nós antropólogos também estão fazendo isso de modo muito parecido, porque, enfim, eu fiquei pensando, aquelas ceninhas finais do filme mostram apostas sendo feitas e apostas que não se sabe onde vão dar, né? Uma coisa que eu pensei, antes dessas, muito antes do filme existir, tem a visita dele ao Museu Afro. A visita ao Museu Afro, depois da visita, ele é movido e fala, quero fazer algo com isso. Ou seja, isso não estava antes. Tá, só que já tinha alguém filmando, né? Ou seja, apostas já começaram a ser feitas e antes dela, do próprio Tshambui, né, já fez uma aposta de assim, você tem uma câmera e tem contatos, né? Então, assim, nesse sentido, assim, é interessante como são muitas... muitas projeções e respostas de respostas, e a hora de fechamento do pouco, a hora de, né, que aí o evento, a imagem, o filme, na verdade é isso, como ponta de iceberg. Então, assim, é isso que eu também queria saber da Rose, como é se colocar nesse papel de jogadora também, né? Então, passo a palavra aqui para... Obrigado. Então, eu agradeço muito as questões, porque, na verdade, né, abrir o futuro é uma questão. Por exemplo, disciplinarmente, né, assim, a discussão com os colegas... sabem, o historiador periodiza, né? Ele faz uns cortes de tempo, né? E aí a periodização do futuro, né? Quando começa e quando acaba, né? Que é a questão que trazem aqui, muito interessante. Qual é o limite do passado, o limite do futuro, né? E é assim, um problema na história, tem uma discussão muito ainda, né? Acho que ainda não resolveram, né? A história do presente, né? Quando é que uma questão começa a virar passado, né? Acho que para pensar o futuro ainda é mais problemático. Mas tem algumas questões interessantes, né? Quando até onde a imaginação já é um povoamento do futuro, né? E essa questão da territorialização, desterritorialização do futuro, né? Como ele é ocupado, né? Em termos de lei, né? Como ele é ocupado e esvaziado ao mesmo tempo, né? E acaba sendo um tempo em disputa, um pouco isso, né? E aí acho super interessante e muito, eu fico muito grato com as questões que a Silvia traz para mim, porque é isso, eu não tinha pensado, o tarot é uma questão individual, do indivíduo, né? Muito do século XIX, do finais do século XVIII, né? E aí a questão coletiva do futuro, eu pensaria que é a política, né? A política encarna o futuro, é a projeção, é a discussão, a disputa do tempo futuro está na política, né? Mas acho que ali é que eu preciso começar a pensar para responder, para dialogar com as questões que vocês trouxeram, que na verdade, seria mais pensar numa cosmopolítica das imagens, né? Que vai além da política, né? E a cosmopolítica envolvendo a questão da cultura, sei lá, do tempo mesmo, né? Porque, para mim, é um desafio também pensar nisso. Efetivamente, eu penso que a questão do século XIX foram as origens e que tem um intervalo ali de tempo entre isso que a Silvia trazia, né, das questões ecológicas no século XX. E esse intervalo, que é a passagem do século XIX para o século XX, é uma questão que eu quero explorar muito, porque ali tem um questionamento do tempo. Ali aparece uma questão da fragmentação do tempo, um questionamento muito forte, que vai dar na física quântica depois, para a segunda lei da termodinâmica, né? Que o tempo é irreversível e que as ciências sociais ainda funcionam embaixo dessa lei, né? O tempo é irreversível, né? Tem uma continuidade, tem uma progressão, né? E isso nos começos do século XX foi revisado, né? Então, a física mecânica passou faz tempo para a física quântica, né? E ela repensou tudo o tempo. O tempo já para o físico não tem nada a ver com isso, né? A gente ainda está pensando no tempo do século XIX, né? E ali tem uma questão, um debate muito interessante que surgiu da imagem precisamente, né? Do movimento, imagem e movimento, né? Maré, Muybrecht, né? E muitos outros que começaram a pensar nessa fragmentação do tempo e na possibilidade de fazer o tempo reversível, né? Aí o que acontece com isso, né? E para a questão que a Sueli, que eu acho que fecha muito bem, porque nossa, eu estou lidando com umas imagens, com não sei como chamar elas, né? Porque uma imagem é um registro que está no tempo do passado, né? Uma imagem é um registro do que já foi, né? Mas essas imagens são registros do que ainda não aconteceu, né? Então, ali já tem um problema bem interessante. E acho que é isso, né? A narrativa, né? Os tempos verbais, como os que a gente escreve, envolvem uma temporalidade, né? Daí eu pensaria que assim, se a narrativa do passado é a história, por exemplo, tem muitas narrativas na história que são muito interessantes, que colocam o passado no futuro, né? Sei lá, Dom Pedro chegaria naquela época, né? Uns condicionais temporais verbais muito interessantes. Pensando assim, viajando, acho que a narrativa do futuro tem sido a profecia, né? Então, acho que a gente teria uma chave para explorar a questão do tempo narrativo disso que ainda não aconteceu, né? Assim, para fechar, estava lendo faz uns dias a Stanislau Lem, né? Ele é um escritor de ficção científica existencial, né? Ele escreveu Solaris, que depois virou o filme de Tarkovsky, né? E ele escreveu um livro que chama como será? O Cômodo Vazio, que é uma biblioteca imaginária do século XXI, né? E os livros são as resenhas dos livros dessa biblioteca do século XXI. Então, muito interessante, porque, na verdade, ele fala que o único que ele pode perceber é a sombra do futuro, né? O futuro é imaterial, mas ele pode ver a sombra, os efeitos, né? Então, acho que é uma questão... Muito obrigado a todos por trazer essas questões. Super obrigada pelas perguntas. Nossa, eu estou pensando... Eu não vou conseguir responder. Responder não, porque está tudo ainda... Mas, então, tentar separar em três perguntas, né? A Magra, ela começou apresentando essa ideia da mesa de pensar a partir, com e entre imagens. E eu acho que essa é uma grande questão de todo o seminário. E eu queria, então, começar pensando... nisso, com a pergunta do Vitor, juntando, né? desses diferentes lugares da produção de imagens na pesquisa, né, nessa aposta, acho que é um bom termo. Depois, no atual momento da minha pesquisa, eu não consigo mais separar a produção de imagens da pesquisa. E, nesse caso específico, da pesquisa com o Tshambui, que é um produtor de imagens também, foi uma coisa recíproca, né? Nossa relação se estabeleceu em função da percepção do potencial de um e do outro de produzir imagens, né? Ele percebeu o meu potencial como produtora de imagens e eu percebi o potencial dele como produtor de imagens. Então, acho que é daí que nasce a relação. E, enfim, por isso que não existe... Quer dizer, acho que não precisamos pensar em qual é o momento inicial e nem qual é o final, porque você falou, então, tem o fim, que é a performance ou o filme, mas eu acho que também não é o fim. Mas, enfim... e esses diferentes momentos de relação a partir da produção de imagens com o Tshambui, eles colocam o tempo inteiro em questão esse lugar do pesquisador, e do artista, do pesquisador. Também são coisas que estão muito indefinidas e borradas. Aqui eu procurei separar, né, o espectador da performance, o performer, o pesquisador. Mas eu acho que todas essas posições elas estão também confusas nessa pesquisa. Realmente, não, a partir do momento que o Tshambui convoca a gente a produzir imagens com eles, a produzir as performances e as criaturas com eles, nós passamos a ser parte da mesma coisa que a gente está observando, né? Então, tem essa relação. E o produto final, que é o filme, ele também vocês viram o filme, ele é assinado por nós três, pelo Tshambui, pelo Jasper e por mim, porque ele foi um processo colaborativo, assim como as performances também são processos colaborativos, e, enfim, tudo. Talvez, só para eu não ficar mais confuso do que eu já estou, seja interessante comentar um detalhe sobre esse processo de produção, que é um detalhe que eu tenho mais controle aqui para falar, que foi a produção... como é que esse filme surge, né, ou ganha esse formato que ele tem? A partir desse convite a filmar as performances do Tshambui, que se mistura com o nosso convite a ele a visitar o Museu Afro Brasil, a gente produz imagens o tempo todo. Ele produz as suas imagens e nós produzimos imagens dele produzindo as imagens, né? A gente tinha um conjunto de imagens de diferentes performances misturadas com a visita dele ao museu e... a gente percebia nessas imagens um potencial de dizer coisas que estavam ali nas imagens filmadas, né? Aí, para não ficar tudo muito vago. E a gente propõe uma montagem de 12 minutos, que é muito próxima da montagem de imagens que vocês viram aqui. Essa montagem de 12 minutos é exibida para o Tshambui no laboratório, no LISA, e a gente chamou ele, que, por sua vez, chamou o Yannick, que é o músico, amigo conterrâneo dele. Ambos foram para o LISA assistir essas imagens e a nossa orientação foi: assistam, e, se você quiser falar sobre, né, over the images, você pode, e você pode falar na língua que você quiser. A gente conhece o Tshambui há algum tempo, sabe, assim, ele fala português, ele está no Brasil há 3 anos, no entanto, ele não domina o português como o francês, que é a sua língua colonial, e o Lingala, que é a língua que ele usa no filme. E aí ele opta, então, por... Bom, enfim, a gente exibe o filme uma vez, os 12 minutos corridos, e aí, na segunda vez, ele fala, agora eu posso começar a falar. E a gente dá um play e ele faz uma narração de 12 minutos sobre as imagens que a gente estava mostrando. Então, aí, também, chegando na sua pergunta, que eu achei muito interessante, porque, Sueli, você falou desse deslocamento que ele produz com relação às imagens, né, que se explicita no filme, porque ele de alguma maneira, né, não apenas comenta, mas ele tem uma relação... É interessante. Esse deslocamento, eu acho que se refere, por um lado, a essas diferentes temporalidades entre a produção da imagem na mente, porque ele sempre fala, primeiro vem na minha cabeça, depois no fazer da performance, no processo todo de fazer a performance, depois no registro da performance, depois na remontagem dessa performance numa outra lógica que é alheia a ele, que é a lógica que nós construímos a... Né? Quer dizer, alheia, não, totalmente dentro da obra dele, mas né, com uma intervenção nossa sobre as imagens por eles produzidas. Então, esse deslocamento, eu acho que se dá de diversas maneiras, porque, ao mesmo tempo, é uma narrativa... como se chama em psicanálise, quando você fala assim... esqueci agora... Fluxo de consciência, né? É uma narrativa... É isso mesmo o termo? Fluxo de consciência. Associação livre, ótimo. É uma narrativa, enfim, produzida num... Para falar em termos musicais, de uma forma improvisacional, né? A partir de uma reação ao que ele está vendo, né? E, enfim, mas ao mesmo tempo eu acho que tem essas temporalidades, a temporalidade dele em relação a essas diversas performances que foram produzidas há meses atrás, a temporalidade dele em relação ao contato com o tempo histórico que ele tem no museu, né? Que aí acho que é uma outra temporalidade que está em questão. Isso que a gente, né, essa questão do que é a produção de patrimônio, né, e essa construção do heritage mesmo, né, tipo que o museu faz e que ele refaz, e esse africano que vem para São Paulo, que tem contato com essa história colonial que é a nossa, a partir da construção desse museu, que é um museu muito específico, que trabalha a história colonial de uma certa maneira. Então... Enfim, aí a narrativa que ele produz é uma resposta dele a isso. E, por fim, tem uma outra camada, que é a musical, que também é produzida de forma improvisacional em cima da projeção das imagens. Então, são vários momentos, de fato, de produção de imagens, né? Bom, e para concluir, não concluí nada. Mas, e aí a Silvia traz essa questão da emoção, né? Que eu acho que é super importante, porque eu acho que esse pensar a partir, com e entre imagens, ele tem diferentes momentos no nosso processo de pesquisa, né? Quando você olha, quando você... E aí, bom, aí vai para a segunda pergunta, que eu achei muito interessante que a Magda trouxe, que é... Fizeram isso por causa de uma coisa que viram, essa relação entre ver e fazer, ou o que o visto, né, a relação entre a visão e a ação, né? Eu achei genial essa descoberta sua no meio do filme. E aí eu comecei a pensar, mas o que eles fizeram, né? Na frase do Tshambui, nesse momento, se a gente bem entendeu a tradução que fizemos da frase dele, ele fala de uma coisa que os brancos viram dentro do negro, e que isso que fez com que os brancos fizessem o que fizeram com os negros. Eles viram uma coisa invisível, está dentro, né? Então, o que foi visto é uma força, né? É isso que ele fala. Eles viram, eles não viram, né? Tipo, como um... E, então, essa é a primeira imagem, essa coisa, né, invisível, que eles viram e que gera uma reação violenta de destruição. A resposta ao que foi visto é a negação, a destruição, né? E aí tem essas diversas outras respostas ao que se vê, né? Seja ao que o artista produz como imagem e o que provoca de resposta no público, seja ao que nós fazemos com que a gente vê, né, o tempo todo. Então, eu acho que, não sei, eu gostei muito disso que você percebeu. Acho que isso é uma coisa que vale bem a pena tentar pensar, mas pensando, enfim. E por fim, essa relação entre que a Sueli comentou, né, do tempo e da política. E eu acho que uma categoria importante, aqui no meu caso, e também do Oscar, é o espaço, né? Porque a gente está falando de tempo, e de tempos, e de ação política, mas, enfim, tem um deslocamento espacial que é o que produz esse... Né? No caso do Tshambui, quer dizer, é essa pessoa que vem de outro lugar e que chega num lugar específico que vai produzir a reflexão que ele produz a partir das imagens que ele cria. Então, acho que a categoria de deslocamento, a categoria de espaço e refletir sobre o deslocamento é importante. E quando você pergunta, Sueli, como os afro-brasileiros ou negros brasileiros, né, se identificam ou não se identificam com essa, quer dizer, é uma pergunta que eu posso jogar de volta talvez a pessoa aqui. Mas, nas experiências que eu tive de exibição do filme, eu tive respostas bastante contraditórias, de identificação e de repulsa mesmo, e de negação do que estava vendo. Então, eu acho que esse deslocamento provoca, de fato, essa outra exotização mesmo que você... E aí, às vezes... Numa experiência bem recente de exibir esse filme na sala de aula, eu tive uma reação muito forte de identificação, mas uma reação muito forte oposta, de negação do que... Tipo, isso não corresponde à nossa experiência, essa pessoa não conhece a experiência da escravidão, a experiência de sofrimento do negro aqui. Então, eu acho que existe essa... Mas existe a identificação também, com a questão mais geral, enfim. Então, eu acho que esse deslocamento do Tshambui, que a gente traz ao trazer o Tshambui, um imigrante congolês em São Paulo, abordando a questão, né, racial, a questão que ele escolhe abordar aqui no filme... é conflituosa também, ela não é completamente... não é tão simples quanto até parece. A gente também teve uma reação assim, é muito simplista, é muito simples o discurso dele. Eu acho que não é tão simples, eu acho que ele... e a recepção do filme tem sido bastante complexa, assim mesmo. Ai, desculpa. Suspeitava. Eu, assim, infelizmente, não vou prolongar o debate, porque temos uma mesa na parte da tarde que, enfim, vão ter muitas apresentações. Então, acho que podemos encerrar o debate. Agradeço muito por todos vocês, por terem vindo, por essa mesa, pela Rose e Oscar, que foi um prazer. Então, a gente se vê às 2h30 aqui no auditório e convido os organizadores para ficarem na sala mais um minutinho, se puderem. Tá bom? Obrigada.